Bem-vindos a mais um Giro Sindical. O Giro Sindical é uma parceria entre o GES e o SINDICET. GES é o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, e SINDICET é o Sindicato Nacional dos Servidores Públicos Federais da área de Ciência e Tecnologia no setor aeroespacial. No último dia 5 de maio, para tentar turbinar a indústria automotiva, o governo publicou a medida provisória número 1175, que trata de descontos para aquisição de veículos novos e renovação das frotas de veículos de carga e de passageiros. E para comentar esse assunto aqui com a gente, como ele foi recebido entre os trabalhadores e entre os sindicatos, nós recebemos o presidente da Confederação Nacional dos Metalúrgicos, o Loricardo de Oliveira. Loricardo, muito obrigada por aceitar nosso convite. Bem-vindo a esse Giro Sindical. Obrigado, Renata. Obrigado aos trabalhadores, às trabalhadoras que assistem esse programa. Nós temos hoje uma indústria automotiva brasileira que tem mais de 50% de capacidade ociosa, e as notícias das férias coletivas e das pausas na produção, elas têm sido muito recorrentes, como uma combinação entre a falta de demanda interna por veículos e também a falta de peças, componentes, principalmente os chips, que desde a pandemia ainda é uma situação que não se regularizou. Essa medida do governo, ela promete alívio. Mas até mesmo segundo o Ministério da Indústria, ela não é uma política industrial. Ela não tem uma previsibilidade de estruturar, reestruturar o setor, durar por 10, 15 anos. Ela é uma medida conjuntural. E o grande filé da medida é a possibilidade de haver descontos de R$ 2 a R$ 8 mil para os veículos de passeio e de R$ 33.600 até R$ 99.400 para veículos de carga ou de passageiros. Ela deve vigorar por 120 dias, ou até o fundo destinado a ela de 1,5 bilhão perdurar. Essas medidas, elas vão estimular o consumo nos próximos meses? Terão impacto no setor, sobretudo pensando no emprego e na produção? Primeiro, quero registrar que esse ensaio do governo, né, de promover um formato de retomada da produção automotiva, esse setor, ele é fundamental porque é uma visão já de que é possível construir uma política industrial no Brasil. A segunda questão é que o formato como o governo faz, o próprio governo está dizendo que não é uma política industrial, realmente não é, é uma política de incentivos. Né, para um setor de curto prazo. Nessas medidas, elas não estão visando o emprego, né? Ela não diz qual é o número de empregos que vai gerar. É um fomento, né, de que é possível aqueles trabalhadores que estão em layoff, aqueles trabalhadores que estão em férias, aquelas empresas que estão paradas, né, façam uma retomada. Nós acreditamos que é possível, nesses 4 meses, retomar a produção. Não quer dizer que retoma, né, definitivamente com a produção a longo prazo, porque não é isso que a medida tá destinando e tá falando. Esses descontos que a gente mencionou, eles estão atrelados a três critérios: social, ambiental e industrial. O social é quanto menor o preço do veículo, isso pensando nos veículos de passeio, maior o desconto. O ambiental, ele depende do tipo de fonte de energia e do consumo dessa fonte. Fonte mais limpa, mais desconto. Menor consumo de energia, mais desconto. E o econômico, esse que eu chamei de produtivo, ele é a densidade produtiva, ele é o quanto esse veículo, esse produto contém de partes e peças nacionais. Quanto mais a produção nacional estiver presente, maior o desconto. É importante que, para uma futura política industrial, o emprego seja considerado. Não pode haver política industrial se não houver participação dos trabalhadores nessa conversa. Porque senão você cria uma política econômica, social, verdade, que você está dando oportunidade para as pessoas, mas também não tem linha de crédito. Qual é a linha de crédito que tem para os trabalhadores acesso a esse carro? Vamos combinar, né? Um trabalhador que ganha aí R$ 3.000, eu tô falando um valor assim razoável, né? Não estou falando do salário mínimo, mas uns R$ 3.000, mas mesmo esse trabalhador que tem uma média salarial desse formato de R$ 3.000, quantos anos ele vai ficar para pagar um carro desse? Não é muito, não é pouco tempo, né? E tirar dinheiro da onde? Então precisa ter um financiamento dos bancos públicos quando se fala do social. E quando se fala do social, e por isso que eu falei da importância dos trabalhadores nessa conversa, porque nós queremos discutir qual é o número de empregos que as montadoras vão gerar. Essas empresas vão investir aonde? Vão investir em inovação? Vão investir em tecnologia? Vão investir no quê? Eu acho que essa é uma questão importantíssima para os trabalhadores do Brasil. A mão de obra qualificada, ela faz parte dessa
nesse formato também. Então, é importante nesse programa da questão social e da questão ambiental, é fundamental. Nós, inclusive, estamos propondo o formato do carro híbrido etanol, não ficar dependendo só do carro elétrico. Essa conversa precisa ter. O governo dá sinais, dá incentivos para quem sair da combustão para um outro formato de carro. Quando a gente fala isso, nós estamos falando também, né, da questão econômica, da questão da logística, da mobilidade, porque aí entra ônibus, entra caminhões, né? Aqui, qual é a mobilidade brasileira necessária e adequada para a população brasileira? Hoje nós temos os Uber, né? Os Uber, os aplicativos, os carros de aplicativos, né? Qual é o incentivo que tem para esses trabalhadores adquirirem esses carros também? É somente esse formato ou vai ter um financiamento especial para esses trabalhadores que vivem, né, dos aplicativos? É preciso nessa política industrial, para olhar o social, olhar o econômico, olhar o ambiental, a nossa participação e a essa exigência que a gente está fazendo. Que o tripartismo, desse grupo de tripartismo, né, esteja lá o governo, os trabalhadores e os empresários, para que não fique de uma mão única. Quer dizer, os empresários ganham a lucratividade, aumentam a sua produção, mas em contrapartida, né, tem um aumento no PIB da questão da produção, mas e os trabalhadores no seu direito? Se nós pegar as montadoras, por exemplo, você pega uma montadora em São Paulo, né, no, na região de São Paulo, a maioria trabalha 40 horas, mas se você pega uma montadora que sai de São Paulo, do eixo São Paulo, você já tem 48 horas, tem uma renda menor, não está dentro da média, né? Como é que fica essas montadoras que vão ter as mesmas condições de produção e de comercialização? Então, acho que essa é uma questão importantíssima que precisa para ter a igualdade no Brasil, né, da renda e desses trabalhadores que fazem as mesmas funções lá no Pernambuco, lá em Santa Catarina, lá em Minas Gerais, aí em São Paulo. Mas são diferentes os direitos, são diferentes, né, a própria renda. Então, o governo precisa trabalhar e trazer para dentro os trabalhadores para esse debate numa comissão que seja de construção nacional. Continue nesse giro sindical que a gente volta já. O Giro Sindical está de volta e este programa recebe o presidente da Confederação Nacional dos Metalúrgicos, o Loricardo de Oliveira. Loricardo, a gente teve um primeiro anúncio da medida, ainda sem a sua formalização, sem a sua forma acabada, e naquele momento o foco ele esteve direcionado para os veículos de passeio e pouco se falou em caminhões e veículos de transporte urbano de passageiros. Agora, depois do dia 5, com a medida formalizada, já na forma do seu texto, o texto que foi encaminhado, esses setores eles estão presentes, inclusive de 1,5 bilhão, eles ficam com 1 bilhão do financiamento, enquanto veículos de passeio ficam só com uma terça parte, com os 500 milhões do fundo destinado. Como que é a configuração do setor metalúrgico entre esses três segmentos? Transporte urbano de passageiros, transporte de carga, transporte de veículos. Qual é o setor que produz mais? Como é que estão distribuídos esses trabalhadores? Não dá para negar que o setor de automóveis é o que mais emprega, né? Em torno de 400 mil trabalhadores. O setor de ônibus já é menor, né? Não tem a densidade aqui do número de trabalhadores, mas é bem menor o número de trabalhadores que produzem ônibus, mas também, né, em caminhões, né? Mas qual é a diferença que tem aí também, né? Quando você pensa a logística, você pensa a mobilidade, você pensa um país, você pensa a estrutura. Não estou falando aqui nem de outras formas de mobilidade que é as discussões, por exemplo, das ferrovias ou dos próprios a própria BR do Mar, né, que são também transportes, não é só caminhões. Então, como você pensa esse futuro olhando essa mobilidade? Você precisa pensar esse país, né, nessa questão da logística, da infraestrutura e dessa questão de como fazer com que as pessoas possam se locomover no Brasil, não depender só do carro. E esses trabalhadores que estão trabalhando nos ônibus, né, produção de ônibus e produção de caminhões, né, são trabalhadores que também estão se desenvolvendo num parque tecnológico diferente. Nós estamos falando aqui de um futuro do ônibus elétrico. Já tem, inclusive, há pouco tempo, um outro governo passou aqui, estava, inclusive, importando 300 ônibus da China, elétricos, né? Quando a produção brasileira depende muito ainda da China, como é a questão das baterias. Então, essa produção dos ônibus e dos caminhões, ela tem que estar ligada a essa questão da mobilidade, a essa questão da logística brasileira.
E não adianta só você fabricar caminhões, porque os caminhoneiros autônomos, né, eles, se não tiver uma política de incentivo para eles poderem comprar esses caminhões, quem vai usar esse dinheiro da compra dos caminhões vai ser as grandes transportadoras. Não vai ser esse, o caminhoneiro autônomo que tem lá seu caminhãozinho para trocar. Então, é preciso olhar essa produção brasileira, né, e essa logística de onde estão as produções. Você olha a produção de ônibus, está no Rio Grande do Sul, está em São Paulo, está no Paraná, né? Você olha a produção de caminhões, é a mesma coisa. Então, você precisa ter esse olhar estratégico para o Brasil, olhando o conjunto da mobilidade urbana, olhando os trens, olhando a questão fluvial, a questão dos ônibus, aliás, em muitos locais, em muitas localidades, há uma grande precariedade, né? Inclusive o transporte escolar, né? O incentivo ao poder público, compra de ônibus escolares para incentivar essa produção. O que está acontecendo no Brasil dessa política que o governo está propondo é um embrião de uma política industrial. Ela precisa ser muito mais forte, olhando também essa história da mobilidade. E os metalúrgicos, eles são das categorias no Brasil que mais sentem a diminuição da indústria. E há muito tempo os metalúrgicos já vêm discutindo a necessidade da reindustrialização, ou agora, como alguns estão chamando, da neoindustrialização. O que que os metalúrgicos estão defendendo para uma política industrial para o setor? A melhor política industrial para os trabalhadores é aquela que gera emprego de qualidade e que reduz as desigualdades. As desigualdades que tem no país de renda, de direitos e, às vezes, a mesma montadora. Aqui o caso da Ford, por exemplo, foi embora, mas se você pegar a Ford, o que era a Ford no ABC e depois a Ford em Camaçari era diferente. A outra questão é que um processo constante de inovação, de modernização do parque fabril. E que nessa constância do Parque Fabril há um renascimento das cadeias produtivas, que você gere valores, que o conteúdo seja local, que não seja só importações, importar aquilo que não é produzido, mas incentivar a inovação no Brasil para produzir aqui, para não precisar depender de produto externo, como é, por exemplo, o caso das montagens de Manaus, né, do setor eletroeletrônico. A outra é uma política de alinhamento de preços, né, de transição justa, onde essa transição justa esteja a participação também dos trabalhadores. Estou insistindo nisso, porque nos parece, e nas conversas que a gente teve recentemente com o governo, no MDIC, né, nos surpreendeu muito, né, de que os trabalhadores não estavam dentro do calendário, que esteja uma transparência, né, e um controle da sociedade brasileira para os incentivos fiscais, ou os incentivos que as empresas ganham, por exemplo, essa agora das montadoras. Vocês viram, né, ganharam os incentivos de redução de alguns tributos, contrapartida do preço baixou, mas a contrapartida de emprego, de renda, de distribuição junto à comunidade, né, de questões sociais, não tem. A outra questão é a universalização da educação, ter uma formação profissional e o uso. Eu fiquei muito feliz numa fala do secretário do ministro Alckmin, quando fala do Wallace, que é o secretário lá de indústria, quando ele fala de que uma das prioridades do governo é investir em inovação e engenharia. O Brasil não pensa nisso, a indústria não pensa nisso. A indústria pensa, e a maioria dos empresários falam isso, é a formação técnica. Engenheiro não é necessidade. Quando não há necessidade da engenharia e da inovação, você busca a tecnologia de fora. Então, nós estamos defendendo que haja uma viabilização, uma universalização desse conhecimento, desse investimento na engenharia, na formação técnica, não fique só no Sistema S, que é importante, mas não pode ser só o Sistema S. Nós temos o CEITEC, nós temos as escolas técnicas federais, que precisam ser ampliadas. As universidades precisam estar dentro desse perfil de inovação e preparando a nossa juventude para o futuro dessa indústria. A outra questão é promover os desenvolvimentos regionais. Se você olhar a produção nacional e olhar, por exemplo, a produção de São Paulo, que está muito gerado para o setor de autopeças e máquinas e bens de capital, mas se você olha para outras regiões, por exemplo, a região de Manaus, é eletroeletrônica. Se você olha o Minas Gerais, é o setor de siderurgia do aço. Se você olha o sul do Brasil, você pega até alguns setores automotivos, mas a maioria é setor de máquinas agrícolas. Então, precisa olhar esses desenvolvimento regional e com incentivo às pequenas empresas, às cooperativas, né? Mas principalmente que os trabalhadores dessas empresas sejam valorizados, porque não vai ter produção, indústria brasileira
sem a valorização do trabalho. Né? Eu lembro que o presidente Lula dizia nos primeiros mandatos dele: é preciso o povo consumir para gerar o país desenvolver. Os trabalhadores não consomem se não tiver renda, não consomem se não tiver salário, estão endividados. Então é preciso garantir que esse desenvolvimento industrial, essa política industrial que a CNM defende, precisa ter todos esses quesitos, inclusive num projeto da indústria 10+, que nós construímos junto com o macro setor da CUT e com outros setores, inclusive do DIES. Em meio ao debate para uma ajuda ao setor automotivo, falou-se muito no carro popular. O próprio presidente Lula, ele tem questionado demais e recorrentemente o preço dos veículos e a ausência daquele modelo mais acessível que toda montadora tinha, que a gente chama de veículo de entrada, que era um carro mais simples. Mas hoje, Ricardo, mesmo o carro mais simples, já com os descontos à medida provisória, ele fica R$ 60.000. Um trabalhador que ganha na média da renda nacional, incluindo trabalho formal e informal, ele ganha em torno de dois salários mínimos. Significa que essa pessoa, sem os juros, né, sem pagar, sem os juros, pagando R$ 60.000, ele gastaria 2 anos do salário dele. O brasileiro está ganhando muito pouco, ou o preço do carro subiu muito. Carro popular lá dos anos 90 era, e hoje seria R$ 35.000, então de 7 mil dólares. Hoje o carro popular, calculei em dólares aqui, mas é mais do dobro desses R$ 35.000, né? Chega lá R$ 100.000. Quem é esse trabalhador que vai adquirir esse carro? Com certeza não vai ser aquele que tenha 3 mil, a não ser que esteja um financiamento, uma linha de financiamento possível. Esse trabalhador não vai ter acesso a esse carro. Ele vai continuar com o carrinho dele lá, comprado lá numa agência de carros usados. Você imagina um país como o nosso, que ficou tantos anos sem um aumento real de salário mínimo, e muitas categorias nossas ganhando, em muitos locais, ganhando menos custos, né? Quando ganhavam o INPC, o de reajuste salarial, ganhavam menos, né? Ainda ganhavam menos. Uma política salarial de muitas empresas, de achatamento do valor salarial, do teto salarial, quer dizer, tu tirou muita gente que ganhava mais ou menos para ganhar, outra gente que ganha menos. Hoje os jovens, você sabe disso, a maioria da juventude não quer ir para uma indústria para trabalhar com serviço muitas vezes penoso, né, para trabalhar e ganhando um salário e pode ganhar trabalhando num aplicativo, trabalhando num telecenter, outro serviço que não seja o da indústria. Então, o salário ficou menor, as pessoas estão ganhando menos, né? Então, como você fazer um carro popular onde você possa ter um valor maior, inclusive, do que era lá o carro popular dos anos 90, para um carro agora? Então, o desafio é grande. Então, esse carro popular, eu não usaria esse nome. Está sendo usado, mas eu não uso esse nome, não. Eu acho que é um carro de menor valor, mas não é carro popular. Para os trabalhadores que estão assalariados, com salário. Aliás, a maioria dos trabalhadores do Brasil hoje, né, inclusive na nossa categoria, boa parte ganha piso salarial. E varia em torno de R$ 1.700, R$ 2.000, e anda por aí em média. Imagina esse trabalhador adquirir um carro assim. Ele vai ter que trabalhar muito sem comer, né, sem gastar, investir, sem gastar em nada. Por isso que eu estou dizendo que a política industrial precisa da nossa participação, senão fica apenas uma política de incentivo às grandes montadoras. Precisamos estar cientes de que os trabalhadores precisam, e os sindicatos têm esse papel importante nesse debate. Nós temos feito esse debate nos nossos sindicatos e aqui com a Confederação também. Continue com a gente, que nós voltamos já já. O Giro Sindical está de volta e este programa recebe o presidente da Confederação Nacional dos Metalúrgicos, o Loricardo de Oliveira. Loricardo, a crise climática, ela trouxe necessidades e ela aponta para mudanças. E isso mexe com o setor automotivo, né? O setor automotivo, ele não é o principal responsável pela emissão de gases de efeito estufa no Brasil. O setor de energia, onde o transporte está incluído, ele foi responsável por 18% das emissões do ano de 2021. Ainda assim, é um setor-chave para a transformação. Como é que esse setor ele vem se preparando e vem contribuindo para a redução das emissões? Primeiro que a política energética, ela é algo de soberania nacional.
segurança e soberania nacional. Você está tratando de algo que toca a vida nacional, seja ela produtiva, seja ela. Então, se você não tem energia, você não tem comunicação, você não pode fazer com que a indústria ande e como o país se desenvolva. E também é uma questão de desenvolvimento econômico e social, produtivo e social. Né? Como eu falo produtivo, você tem que olhar as inovações que vêm. A nossa proposição do carro, por exemplo, o Brasil hoje não consegue segurar um carro elétrico, porque não tem energia sustentável para isso. Não é só dizer assim, ó, agora entrou no modismo, estou no carro elétrico, agora o ônibus é elétrico, mas o ônibus elétrico também depende da bateria da China. Né? Você se torna um país, em vez de ser independente na soberania, totalmente dependente. E também é uma questão de proteção social. Né? Se você olha os programas de energia, até pouco tempo tinha energia para todos. Eu já digo o seguinte, nós temos que trabalhar com energia solar para todos. Né? Porque hoje quem bota energia solar está nas mesmas condições daqueles que compram o carro de 100, 150, de 100 mil reais. Não é o trabalhador, aquele que faz a produção girar. Então, para ter esse carro elétrico, para ter esse carro formado, então são esses problemas. Por isso que nós propusemos, inclusive, uma discussão energética que saísse da combustão e fosse para o híbrido etanol, né? Da produção, inclusive incentivando a agricultura, né? Que é a questão da cana. Então, nós precisamos, né, pensar esse formato. Então, uma eletricidade sustentável, que seja economicamente sustentável, respeitando o meio ambiente, respeitando as famílias, né? As próprias transições das águas. Você precisa ter esse controle e favorecer uma energia. Por isso que é importante isso que o governo faz nessa questão ambiental, dar incentivos para quem parte para outros modelos de energia, não só a combustão. Então, é importante isso para nós. Então, é fundamental isso. Porque, além de ser educativo, além de ser um olhar para o futuro, é também dizer que é preciso repensar a matriz energética brasileira. Né? Olhando a participação da sociedade, né? Ela não pode ser algo unilateral, digamos assim, o governo fez isso, né? Juntamente com as empresas de automóveis, enfim, com as empresas de eletrificações. Precisamos trabalhar a participação da sociedade, dos usuários, daqueles que são, nós que somos usuários, nós que estamos usando o nosso carro, estamos usando a nossa eletricidade, que estamos usando as energias que são fornecidas. A outra questão é aquilo que eu falava da questão dos trabalhadores. É preciso ter uma mesa nacional, né, com a participação nossa, né? Porque olha o que foi, por exemplo, a privatização da Eletrobras. Nós temos que rever essa privatização, né? Esse desmonte que houve da Eletrobras. É a discussão da soberania, é a discussão de segurança nacional, né? Assim como, né, a siderurgia é importante para o Brasil, para o desenvolvimento das infraestruturas. Nós estamos falando do aço aqui. Aliás, eu não falei do aço, do preço do aço, né? Que faz parte também, junto com a questão energética, da soberania nacional. Então, é importante isso, é importante e é fundamental. E esse é o passo que nós estamos discutindo e estamos levando para os trabalhadores, estamos levando junto à nossa base, né? Incentivando, inclusive com os debates com os governos e com os empresários. Então, é preciso fazer essa conversa para poder desenvolver esse direito a esse uso, que é a energia, é um uso para todos, como a água. É uso universal para todos. Nós temos aí uma MP com uma vigência de 120 dias ou até o teto do fundo de 1,5 bilhão destinado a ela. São 500 milhões para carros, 700 milhões para transporte de carga e 300 milhões para transporte urbano de passageiro. Tendo em vista essa finitude, qual será a estratégia dos sindicatos para retomar o patamar, pelo menos retomar o patamar anterior de produção e emprego? Nós temos uma janela, um respiro. Que nós possamos construir uma política industrial, olhando todo esse universo do Brasil, né? E quando se trata do setor automotivo, não é possível discutir o setor automotivo sem discutir o Brasil todo e discutir a mobilidade, né? Discutir carro é discutir mobilidade, discutir ônibus é discutir mobilidade, discutir caminhões é discutir transporte, logística. Você olhando a transporte de trem no Brasil, nas ferrovias, aliás, quando foi discutido o marco das ferrovias, no outro governo passado, nós não fomos nem convidados. Então, nós precisamos discutir isso, porque o Brasil não tem capacidade, por exemplo, de produzir trilhos de trem. Tem que estar importando.
Como é que você faz essa produção nacional? Como é que você discute uma BR do mar, onde você trabalha o serviço de cabotagem brasileira à base de navios estrangeiros? Então, você precisa olhar esse Brasil para frente e pensar em um formato de indústria nacional, indústria brasileira, nós precisamos olhar isso. Então, esse é o desafio que nós estamos pela frente. Olhar a nova política industrial, onde olhe o Brasil não dos próximos 4 meses, mas o Brasil dos próximos 30 anos. Qual é o Brasil que nós queremos daqui a 30 anos numa produção industrial? Seja ela no setor automotivo, seja ela dos bens capitais, do setor naval, da siderurgia, do eletroeletrônico. Nós precisamos conversar sobre isso. E para isso precisa a participação nossa. E nós temos participado muito pouco das políticas que os governos têm feito. Agora, no presidente Lula, abriu-se as portas. Nós estamos sendo recebidos. Isso é muito importante. Agora, é preciso também que essas políticas, ao serem implementadas, sejam combinadas conosco também. Então, essa é a esperança que nós temos. E para isso, essa política precisa ter emprego de qualidade, renda. Precisa ter a participação nossa, com direitos. E esse é o desafio que nós temos pela frente, inclusive respeitando os sindicatos, né? Respeitando o nosso direito sindical, porque só existe um país forte. É quando tem sindicatos fortes. Porque sem os sindicatos fortes, nós acabamos vendo o que está acontecendo em muitos locais aí, que é a anomalia do trabalho escravo, né? Onde você pode olhar, onde não tem sindicato, tem trabalho escravo. E onde tem trabalho escravo, o produto é um produto que sai criminalizado. Isso nós precisamos combater, e essa é a tarefa nossa na política industrial. Te agradeço demais. Muito obrigada. Obrigado, Renato. Obrigado aos ouvintes, aos trabalhadores e trabalhadoras, ao povo que assiste, à sociedade que assiste. Nós precisamos construir o futuro. E o futuro é feito por nós, aqueles que produzem a riqueza desse país. Grande abraço a todos e todas. Obrigada. Seguimos.